Vocês que são taxistas no Rio de Janeiro, vocês são fundamentais para essa cidade, a imagem dessa cidade. Nós vamos valorizar a profissão de vocês. Não vamos permitir que vocês continuem sofrendo essa concorrência tão desleal. Além disso, vamos unificar a vistoria de vocês, para que vocês não tenham que fazer 5 vistorias por ano. E não vamos permitir que aquele que não tem autonomia tenha que pagar uma diária tão abusiva. A gente está do lado de vocês para que a condição de trabalho de vocês seja cada vez melhor. 50.